Tu estás a falar de onde? Franceses, Gaia. Tu gostas de ver pessoas a contar andotas na. Quem é essa pessoa que diz andotas no YouTube? Ricardo Esteves, conheces? Não faço ideia. Eu não gosto de andotas. Como é que tu te chamas mesmo? Chamo-me André, mas a André. minha alcunha é Sky. A tua alcunha é? Sky. Ou Ulisses, conta aí uma andota. Eu nem sequer sei contar andota. Eu nem sequer gosto de andotas, Miquel. Ui. Curtos? Achas que é um bom truque? Há quem diga que eu, como ator, sou uma andota. Mesmo? Isso é o Wicked. Boa noite. Ok. Quem és tu? A És a Maria. Maria? Sim. E porquê é que ligaste, Maria? E já está a acontecer. Esse objetivo já foi alcançado. E agora? Sim. Ui. Olá. Olá. Sim. É o Rui Unas. É o Rui Jonas Henrique. Olá. Olá. Uau. Não sabia que coisa. Não estava à espera que atendesse. Mas atendi, Henrique. Uau. Então. Olá, João. Boas. Ei, boas. Então, Então, tudo bem, João? tudo bem? O que é que se passa contigo? Epá, estou a falar aqui um bocado baixo, tenho ali os velhos a dormir. Epá, não sei o que é que eu Mano, o diga. que é que está acontecendo atrás de ti, mano? Hã? O que é que está acontecendo atrás de ti? Atrás de mim. Sim, Aqui viu é a qualquer minha coisa a cama. mexer-se atrás de ti? É o meu irmão está a dormir. Aqui. Tu tens câmara ou vais-te manter assim igual? Epá, não tenho, não tenho. Mano, mas assim não tem muita piada. Epá, eu sei, eu sei. E tu repetes, Mas repetes sempre aquilo que tu dizes. a lógica Estás é tipo a que não. falar em eco, em eco. Olha, olha, porquê que ligaste? Epá, não sei, estava aí a ver o teu stream, um curto baitinho. Eu sou gamer. Sou gamer. Tenho cerca de Epá, 8 mil, vá, 8 mil por subscritores. pouco pensei que eu sou gay, man. Podia ser, Ah, mas vá lá, na boa, no, a forma como disseste isso, eu assim um bocadinho comprometido, pá, eu sou gay, não, man. não, não. Tens algum problema? Queres falar sobre alguma coisa? Não, é que eu estava à espera de um amigo meu no Skype e simplesmente vi que estava online e pronto, cliquei. E agora estás a falar comigo. Exato. E agora, o que é que vai acontecer a seguir? Queria-te pedir que me ensinasse a dançar kizomba. Isso não pode acontecer assim à distância, Maria. Esse tipo de lições têm que ser dadas presencialmente e com contacto físico. Que eu tenho anos drogada. Eu tinha curiosidade em conhecer mais a cultura africana e o ambiente genuinamente africano. Gostavas de ir aqui em Lisboa, por exemplo, já é mais fácil. Tu tens que ir, miúda. Não podes ter medo do escuro. Estou sempre a dizer que eu tenho anos drogada, mas eu não percebo porquê. Assim, uns dizem que eu sou esquimedes, outros dizem que eu tenho anjos drogada. E eu não acho piada nenhuma a isto. Significa que os chineses têm todos pinta de drogados. É certo, quando as Não pessoas sei, estão dizem que eu sou drogadas. chinesa porque fecho os olhos quando estou a rir. E dizem que eu sou drogada porque quando tenho, fecho muito os olhos também, portanto não percebo. Ora bem, a tua cara é mais ou menos esta. Tu estás assim, não estás a ver, vais ver daqui a uns segundos, estás assim e a rir. Esta é a tua cara. Sim. Estás assim. Isto pode ser a cara de uma senhora simpática numa loja chinesa. É o que pode ser. É isto. Como está? O que é que é? Queres comprar? Muito barato. É isto? Como pode ser também outra coisa? Como pode ser? Muito fixe, meu. Esta cena é bué da fixe. Tens alguma dificuldade em iniciar conversas? Ou só é o meu suspeito infundado da minha parte? É um bocadinho. Um bocadinho.
Henrique, então, pronto, então se calhar ficávamos por aqui, não? Pois é, melhor. É melhor. É que agora estou um bocado sem tema. Não há problema, Henrique. Na boa, tá, um abraço para ti e até à próxima. Foram 2 minutos de conversa muito interessantes.